Fala aí, meus queridos, bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal do Rato Borrachudo. E hoje, o que a gente vai fazer aqui hoje? A gente vai fazer uma impressão 3D, mas não é uma impressão 3D comum, tranquilinha e tal. Pode ser até polêmica, e esse vídeo pode até amarelar por causa disso. Mas lembre-se, é uma impressão 3D e a gente não tá fazendo nenhum tipo de apologia. É um presente pro Jefinho. Sim, é um presente de Natal pro Jefinho, pra ele tá fazendo uma melhor performance nas lives. Jefinho, revelação 2020 aqui do Ratoverso, entendeu? Tipo, Jefinho, contando um pouco da história do Jefinho. O Jefinho realmente não nasceu nas lives aqui na Twitch, ele nasceu na live, fazendo live de RP, e tipo, há bastante tempo. E nas lives da Twitch subiu a emoção, felicidade do Douglas e isso e aquilo. Vamos criar o Jefinho, dar uma arredondada no Jefinho, e assim o Jefinho tá aí, transtornando e fazendo muito sucesso lá no canal de cortes. Pra você que não conhece o canal de cortes, é corte da live. Então, tipo, tem bastante Jefinho lá, tem o Douglas. Eu tô meio tranquilinho aqui no meu canal, nas minhas produções. Em live eu tô deixando pra eles dois por enquanto. Por enquanto, beleza? Até aparecer uma nova programação aí pro Ratão já tá chegando junto. Então, é o seguinte, nós vamos imprimir hoje o oitão do Jefinho. Sim, o oitão do Jefinho, lembrando, é uma arma que não é usual, ela não funciona, e ela se chama Prop Gun. O que é uma Prop Gun? Uma Prop Gun é mostrando todo o mecanismo da arma. A gente vai montar uma arma em 3D com todo o mecanismo de arma, entendeu? Não entendeu? Roda a vinheta que você vai entender. Vinheta Talibã. É isso aí, pessoal. Olha só. Essa daqui é um modelo de prop gun de um revólver. Ou seja, um revólver Magnum 44. Excelente pro Jefinho. Oitão de verdade. E quando eu falo que ele é uma prop gun, olha só. Aqui no caso tem depois uma shotgun, mas essa não é o caso. Essa aqui é o pessoal que faz. Faço questão de mostrar aqui, ó. Tipo, é muito irado porque dá pra imprimir todas as peças da arma, tá vendo? E aqui tá bem falando, ó. Óbvio. Trust when I say it's don't work. Não tem como imprimir. Eu não vou dizer que não tem como imprimir uma arma que atira. Mas essa não atira. Beleza? Essa aqui é só pra mostrar mesmo o mecanismo da arma. Então é pra enfeite, olha lá só. Ela tem mola, ela tem tudo. Ela vira o negócio. Então eu acho que vai ser muito legal pro Jefinho isso daí, entendeu? Olha só que legal. Bacana, né? Eu achei maneirinho. Olha lá, tem como municiar e tal. Aí deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. As armas. Vou ter que comprar esses parafusos. Não tem esses parafusos. Olha, que legal. Sozinha, tá fazendo merda, não tá? Tá fazendo merda. Não vai pra rua assim, minha filha. Pega logo na fraca. Ó, tem como imprimir a mirinha colorida. As balinhas amarelas, tá vendo? Um carregador de balinha. Ó. É tipo uma réplica em impressão 3D, tá vendo? Vamos imprimir o gatilho, todo o mecanismo, a mola que tem que comprar, o gatilho que aciona tudo. Se eu vou conseguir montar isso aí, não sei. Vou até pedir ajuda ao Douglas, ainda mais porque a gente vai pintar isso daí, né? Eu tô imprimindo as peças pra levar pro Rio. Então, amanhã pego. Depois, provavelmente vai acontecer algum probleminha, alguma coisa. Tudo normal. Mas, ó. E vem todo o manual, galera. Ó, read description. Entendeu? Mandou fazer uma impressão lenta. Não vai dar tempo, vou ter que acelerar. Não tem essa, não. Olha só que linda, mano. Muito bonita. Beleza? Então, aqui, ó. Tem todas as peças em 3D pra gente tá imprimindo. Eu pretendo imprimir todas de uma vez só. Beleza? Porque vem muita coisa, muita coisa, muita coisa. Olha só, eu já tenho o manual dela aqui. Então eu vou imprimir todas essas peças aqui do 1 ao 27. Na real, não é o 27 não, que aqui é os parafusos que tem que comprar. Então vai ser até o 19. O resto é tudo parafuso, ó. Que ele fala aqui isso vai dar merda. Fala o material também. Ele dá todo o desenvolvimento do negócio. Só que eu vou imprimir tudo em ABS. Vamos ver se vai dar certo isso daqui. Porque eu pretendo pintar e tal. Então vai ser em ABS mesmo. Imprimir o oitão prateado bonito.
Bonito. E vamos ver. Nem que seja de enfeite, depois a gente vai mexendo. Mas eu acho que vai dar certo isso daqui. Vou botar pra imprimir. Na real, vou botar na bandeja agora. Vou organizar toda a bandeja. Do 1 ao 27. E vou voltar aí pra mostrar pra vocês, beleza? E aí vai a impressão. Aí, galera! Organizei aqui de uma forma... Deixa eu ver aqui. São 19 peças. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17. Tá faltando coisa aí. Mas eu tirei a bala, tirei algumas coisas que eu vou imprimir na segunda leva. Essa primeira leva aqui... Mas vamos ver quanto tempo ela vai durar. Ela vai durar 30 horas? Vixi! Vambora de 30 horas imprimindo, por isso que eu comecei a imprimir aí antes. Tomara que dê certo isso aí tudo. Já tá aqui no esquema já, ó. Vou puxar aqui a impressora. Já upei lá o arquivo, tem os arquivos do robô, tá tudo aqui. Então, seja o que Deus quiser, mandei imprimir. E daqui a 30 horas eu vou lá te retirar a peça. Valeu e deseja sorte aí. É nóis. A pressão acabou agora de noite. Dá uma verificada. Aí, vambora. Aí, pô. No esquema. A gente teve alguns problemas, mas só foi acertar a altura da mesa de nuvem, ó. GG, saiu todas as peças. Ó. Que isso, Jefinho. Puta merda, só tá quente pra caramba ainda porque... Ai. Que qualidade é essa? Ai, ai, ai. Bom. Vou tirar todas as peças aqui. Vamos ver qual é as peças faltantes. Beleza? Tá tudo aqui, ó. E vamos lá botar o resto pra imprimir, porque amanhã eu tô pegando viagem, velho. Eu quero levar isso tudo pro Rio pra montar lá. Tá de manhã já, cachorrada já no esquema, acordei cedo, e vamos ver se tá deu bom aqui o negócio aqui. A gente assim, ó, passa ou não repassa. Ih, cara, travou aqui. Bora, passou ali. Aí, pô, humilde, caralho. Imprimiu uma munição, pô. Tá colado, Não viu o pedaço de vidro não, né? Humilde. Quebrou. Bom, a gente, a munição a gente tem já. Ali deu uma quebradinha ali no 38 ali. Mas é porque tá realmente colado, velho. Caraca. Vai quebrar o vidro. Quebrou. Bom, menos uma munição. Jefinho, munição tá cara, tá ligado? Pô, por que essa porra quer sair, cara? Aí, aí. Agora sai. Aí. É assim mesmo, galera. Impressão 3D é assim mesmo. Ai, tá sendo bruto. Não, é assim mesmo. É assim mesmo. Entendeu? Quando cola, cola. É complicado aqui, ó. Aqui essa impressão ficou legal não, hein?
Beleza, tem problema não. Vamos pegar a munição de Jefinho aqui. Munição de Jefinho. Ih, cara. Aí. Mais o quê? Cara, é muito, tudo muito apertado aqui nesse apartamento, véi. Toma aí. Aí, agora vai dar pra pegar. Uma munição e uma cartucheirinha. Pronto. Ai. É isso aí que eu queria. E um saquinho desse. Pra botar tudo. GG, tá tudo aí. Trouxe a máscara, pai? Ah, tá aí no pescocinho. Pra poder comprar os parafusos e as molas aqui pra montar o oitão do Jefinho. Estamos em Nova Iguaçu. Vou pegar a Dutra agora. Sacou? Então, vendo aqui, são 1, 2, 3, 4, 5 parafusos. Tem um pequenininho aqui. Caraca, a gente vai sofrer lá. Dois que encaixa aqui, ó. Algum desse aí, Dutra. Tem dois aqui na minha garagem. Eu tenho quase certeza que a gente vai encontrar essa mola lá na garagem. No meu estoque de parafuso, a mola não, já não garanto muito. Onde é que a gente vai comprar essa mola, então? Lá, tentar na loja de parafuso ou ver se ele indica. Beleza. Pior que eu não tenho muito tempo, porque eu tenho gravação da Ubisoft já já. Então, vambora. Aí, galera. Já tô aqui com o Pablo e manda abraço. Valeu. Ó, tá todas as peças aqui, acredito eu. A gente provavelmente vai precisar de uma tech bondzinha que já tá separada. Compramos todos os parafusos. O pessoal da casa de parafuso ajudou a gente, ó. Tá todos aqui. Alguns ele falou que provavelmente vai ter que cortar. E tem o manual. E a tinta. A gente vai printar de preto e prata. Inclusive o cara da loja de tinta reconheceu o senhor, né? É. Aliás, ele é teu fã já. É mesmo? Pô, brigadão aí, na hora ali eu tive que vir pra casa pra resolver um probleminha. E ele meu pai foi lá na casa de tinta, né? Qual o nome dele? Eu esqueci o nome dele. Esqueceu o nome dele? Não tem qual a loja de tinta? Falou da tinta ou o que é ali? Eu esqueci o nome. Esqueceu? É o farol da tinta, é isso mesmo. É o farol da tinta? É. Sei lá, tem a notinha aqui. Que é famosão aqui no Nova Iguaçu, farol da tinta. Inclusive, foi no farol, é no farol da tinta mesmo? Porque eu não quero também ficar falando das lojas aí não. Não, é só tintas. Só tintas? Só tintas. Só tinta. Não é farol das tintas, não, só tintas. Bom, obrigado aí, porque ele deu a dica. Farol das tintas. Ah, é? É. Só tinta agora. E ali no pensamento, é uma loja grandona que tem tipo, dá pra botar o carro ali? É. Então, eu comprei a tinta da minha bicicleta lá, mano. Aquela bike ainda existe? Ou roubaram? Não, não. Você tá lá na outra garagem? Não me lembro, acho que eu dei pro cara lá pro Jacaré pra consertar a minha outra. Ah, é? Era azul Maracanã. Mas vamos lá, pessoal. Cara, a priori é bem fácil instalar isso aqui. A gente só não achou a mola. Mas a moça lá, a senhorinha, falou que isso daqui parece mola de caneta, né? Então a gente vai ver esse negócio da mola aqui. Mas tem todos os parafusos aqui já no esquema. Aqui, é isso que eu falei, ó. E parafuso pra caralho aí também. Mas a gente comprou os parafusos certo? O negócio vai ser, poderia pintar tudo e depois montar? Poderia, mas não encaixaria. Porque vai criar uma gordura. E o cara da loja de tinta falou pra jogar um primezinho pretinho básico desse daqui nela todo, depois vir com prata. Então isso aqui parece que vai demorar um pouquinho, brother. Então fica com o timelapse aí da gente mexendo aqui. E vamos mostrando pra ver qual é, papi. Já tinha tinta, pô. Porra, qual é, papi? Tirou bem, hein? Tirou bem. Então vamos tentar montar aqui e ver qual é. E a gente vai falando pra vocês as dificuldades.
Rapaz, ô paradinha pra dar trabalho, hein? Porra! Vamos lá. Qual é, papo? Tá assustado? Não, não, não. Não, só o secretário. Ó, o mecanismo é esse aqui, meu parceiro, ó. Entendeu? Ó lá, o mecanismo é esse aqui, ó. Aí o que que acontece? Duas coisas. Aqui quebrou essa parte aqui, ó. Então ele não vai segurar, mas essa peça depois eu imprimo quando chegar em casa. E, cara, é bem simples, na minha opinião. Agora eu vou fechar ele com os parafusos, assim, ó. Aí essas partes aqui eu vou pintar separado, entendeu? Eu vou pintar separado. Sacou? Que dá pra botar depois. Ó, inclusive a mira, eu achei a mira. E esses dois negócios aqui eu vou pintar de preto. E aí, papo? Show? Não, isso aqui eu vou tirar, esse negócio, o tambor eu vou tirar pra pintar separado também. E pronto. Temos. Sacou? Tá meio teletom assim, mas a gente vai consertar. E, cara, é realmente uma molinha de caneta. Tá até falando aqui, ó. From pen. Então é uma molinha de caneta. E essas balas? Como é que é? Essas balas a gente vai ver ainda, porque o que acontece? Ao pintar ela, ela não vai entrar mais aqui. A gente ia pintar ela de dourada, é. De ouro. Se pá, eu deixo ela branca mesmo. E depois eu imprimo a bala da cor. É. É melhor. Ainda mais porque bala branca não existe, né? Então... Mas era bom também descaracterizar por causa do Twitch. Sim, sim. É. Não sei se eu vou mostrar lá na Twitch, que na Twitch tem problema com arma. Mas, pô, isso aqui não é arma, o Jeffinho, né? Na Twitch? O Jeffinho é na Twitch. Mas aí mostra no vídeo, é, não, corta. Então, se liga aí no timelapse de eu fechando ela. E desmontando aqui o tambor. E a gente vai pra pintura. Aí, galera. Tá aqui o cano, o oitão do Jeffinho. Oh, ficou bonito os parafusos, pena que eu vou jogar tinta neles. Não dá nada não. Pai, me ajuda a pintar, me ajuda a coisa aí que eu vou jogar tinta preta nele agora. Não tem perigo da coisa aqui não, Doug? Hã? Vim até aqui na lente? Não, né? Não sei. Bem. Vou tentar jogar bem pouquinho, só pra... pegar mesmo e depois a gente vir com a prata. Caraca, e o oitão? Engana, não? Dá pra me escorrer, não? Não, escorrer não vai não. Sei lá. Ah, aquela, a ponta lá do cano lá tá seca. Caralho. Opa, cuidado com o cango aí. De baixo pra cima. Tá ficando brilhoso, Doug. É. Vou dar vontade de deixar ele pretão assim, hein? Oitão! Agora eu vou esperar secar. Não, secar rápido isso aí, Doug. Seca rápido, né? Seca rápido. Porque vai ter que dar outra mão. Vai mais de uma? Vai. Vamos pintar isso aqui agora. Depois pintar de prata. Não, cadê aquela bandeja pra pintar aqui também? A bandeja? Aqui, ó. Peraí. Aqui mesmo? Você vai pintar e depois vai ficar aqui mesmo? Não. Porque vai pegar com a mão, é melhor... Botar não. Um aramezinho, alguma coisa pra... Não, porque é só um lado esses aí. Tá bom, então tá bom. Esses aqui, inclusive, esses dois aqui vão ficar preto. É, esse aí fica preto, que é um... Se
Já mexi, mexe com essa pontinha. Aqui, ó. Aqui tá, não pintou, não. Vem aqui, ó. Uhum. Enfim, tá com óculos escuro, não consegue ver o que... Eu não consigo ver nada. É. Agora vai esse aqui, ó. Esse aqui a gente vai ter que pintar várias vezes. Vai ter que virar. Não, não vira agora não, não precisa virar agora não. O lance era até amarrado o aramezinho nele, né? Que pendurava ali. A gente amarra mal. Na outra. Então tá bom. Vamos esperar secar. E vamos... Na segunda mão não vou pintar, não vou mostrar não. Vou mostrar quando eu for pintar de prata, show. Aí galera, prontinho. Demonstrei a mão. Pintamos aqui também o gatilho. Tem a bola. Tem aqui. A bola aí, ó. Ó. Se for ali na... Aí, a bola. Se for ali na padaria, já dá pra ganhar a padaria, não dá não, pai? Pô, coitado do padeiro. Tadinho dos padeiros, mano. Tadinho do padeiro. É o primeiro a sofrer. São sofridos, padeiro. Todo mundo vai no padeiro porque o padeiro é sempre o bonzinho, o padeiro é sempre o que faz o pão, você isso imagina, e aquilo. Você imagina o look que dá um pão, né? Não, do jeito que tá mesmo? Mas não faz isso aqui, não é pra isso, não. É maldade. É porque a gente que é carioca, a gente pensa logo em besteira, entendeu? É, mas vamos lá agora, pai, vamos pintar de prata. Porque o Jefferson gosta do oitão dele de prata. Então. Ah, Edu, só vai ficar de preto aquela base só daqui. Só a né? base. Então vai vamos lá. Ver, vamos ver se vai dar. Agora ele tá seco, né? Caraca! Olha! Olha, tá ficando brilhoso. Porra, Clint Eastwood! É. Ó! Essa prata tem que dar duas mãos, Edu. Tem. Vai ficar bonito. Eu nem sei se tá filmando, só ver. Tá filmando? Tá. Não, mas o senhor tá filmando de. É pra filmar assim, ó. Sim, show. Caraca! Olha só, pai, tá brilhando mais do que catarro. Vamos lá! E a bola? A bola é bom que você tire ela daqui, do. Não, não tem problema não, deixa ela aí. Eu vou dar uma segunda mão depois. Ó! Porra! Ah, dá pra parecer que é de brinquedo, pô. O pessoal da Twitch não vai chorar, não. É, sei não. Quando botar aquele cabezinho ali... Quando eu botar o cabo aí vai ficar outro sentido. Com a bola. Botar esse cara aqui, laranja. Pinta com esmalte. Laranja, né? É. Fica GG. Aí dá pra ver que quando você simula, quando você bota a mira de uma cor completamente diferente, aí já quer dizer que é falso, é entendeu? Falso, é. Aí não dá ruim, não. Bom, tá aqui pintado no esquema. Vou dar a segunda, a terceira mão. E a bala, Dudu? A bala vai ficar branca, pai. De repente eu pinto com esmalte. Entendeu? É, vou aqui. Não precisa não. Vai ficar bonito, hein? Vou terminar de pintar tudo, vou levar lá pra cima e montar. Não tem erro. Vou abrir lá e vou até deixar secando aí, né, pai? Volta aqui, é. Meu pai vai vir aqui e busca. Então tá completa. É só botar os parafusinhos depois e entregar pro Jefinho. Vocês vão ver a reação do Jefinho, lógico. Né, pai? Meu pai entrega pro. Esse parafuso aqui pra levar, né? É. Aí sobrou o parafuso? Sobrou sempre. Eu compro sempre faltando. Sempre sobrando, quer dizer. Bom. Não, porque eu tô vendo os quatro daqui. Não, tem aí, pô. Aqui, esses quatro aqui, ó. Grande. É. Fica tranquilo. Tá no esquema. No caso aí. Bom, tudo pintadinho bonitinho. No esquema. Todas as peças realmente pintadas. Deu até uma segunda mão aqui também no negócio. E vou subir pra fazer live. Chegou o caminhão do lixo aí. Caraca, tá batendo a biela pra caralho. Vamos deixar a coisa aí? Isso aqui, galera, eu vou deixar dessa cor assim mesmo. É, ainda mais que é. Isso aqui eu vou subir pra pintar de esmalte. Mas depois. Qual é o negócio aí que o senhor falou, pai? Pra limpar o bico. Limpar o bico é assim, isso aí. Qual é, pai? Calma aí, mostra aí. Até sair todo o excesso de tinta. Mas pinta o portão? Não. Ó, pinta. Não tem mais nada, certo? Certo. Então, quer dizer, ele limpou aqui, aí você vira. Aí fica limpo e não entope. E não entope. É. Interessantíssimo. Mas ele chega a sair tinta? Sai o que tá na mangueirinha. Aham. Uhum. Cadê o coisa? Deixa eu fazer. Vira de cabeça pra baixo.
tem isso aí. Não, segura, segura. Pronto, já foi. Pronto. Aí, ó. E não entope. E não entope. Fica a dica aí, que eu odeio essa merda. Será que você vai usar ou não... Bom, vamos até a parte da montagem agora com tudo sequinho. Fala aí, galera. Deixa eu mostrar pra vocês que horas são. 2:30 da manhã. Do dia 24 de dezembro. Tá aí meu pai aqui na garagem. Pintando algumas coisinhas de vermelho aqui com esmalte. É, cadê? Cadê? Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Botando aqui no lugar. O que que acontece? O fato de pintar fica uma merda depois. Ela não vai ficar clicável nem nada. É só pro Jefinho brincar nas lives mesmo e olha lá, entendeu? E a gente vai terminar de montar ela aqui agora, vai botar a munição e vai subir. Né, pai? Porque botou tinta, ela não fica mais, sabe? Ó, né? Esse gatilho já tava quebrado mesmo. Mas olha só, ela não encaixa mais direito que nem tava encaixando antes. Então fica uma bosta. Então vamos terminar de montar aqui e subir, né, pai? Beleza, então. Vou levar... Mimi. Isso aí. Eu Mimi não, você vai. Eu não. Fala aí, pessoal. Já voltei aqui pra casa. Desculpa aí o olho tá meio zoado assim, porque... Sei lá. Tô terminando de fazer a arma aqui do Jefinho e ela ficou assim. Se liga. Tá foda, né? Ó, as balinhas vermelhas ali. Foi irada, né? O que que acontece? A pintura tá uma bosta. Essa é a verdade. E pelo fato de ter pintado, deu merda. Mas, pro Jefinho, ficou excelente na minha opinião. Inclusive porque tem os parafusos de verdade e tal. Essa coroa é preta aqui assim. Mas vamos falar uma coisa muito séria agora nesse vídeo. Que a gente até começou esse vídeo falando que esse vídeo pode ser polêmico ou não. E pra evitar mimimi, o que que acontece? A gente vai falar um pouco sobre simulacro. Simulacro de arma. Dois amigos meus me chamaram a atenção pra poder falar sobre isso, que foi o Carlos Cerejo, pelo incrível que parece o Carlos Cerejo, que já trabalhou na TV Senado e já... Inclusive tem link aqui na descrição que ele mandou pra mim do meu site jurídico. Vou fazer questão de botar. Esse artigo ele fala sobre porte ilegal de simulacro de arma de fogo e suas consequências jurídicas. Eu portar um cara desse aqui na rua, você não sabe o problema que eu posso ter, velho. Tipo, o fato de eu estar com ele agora nesse vídeo desse jeito é problema. Sério, é problema, porque é idêntico uma arma de fogo. Isso daqui, o simulacro de arma de fogo, só pra contextualizar, é o seguinte. É você simular uma arma de fogo, só que não atira. Ela não atira, isso aqui não atira, ó. Tá vendo? Faz barulhinho, mas não atira. Mas mesmo assim, isso daqui pode ser usado pra intimidar, pode ser usado pra fazer merda na rua. Então, isso é ilegal, inclusive com pena de reclusão e multa. Eu posso ser preso por ter isso aqui no meu carro. Eu posso ser preso se um policial me abordar e encontrar isso aqui comigo. Mas tem algumas coisas que a gente pode fazer pra distinguir que esse cara não é uma arma de fogo. Que é muito usado em armas de airsoft. É muito usado, não. É usado em armas de airsoft. Você já percebeu que arma de airsoft tem a pontinha laranja ou vermelha? Já perceberam isso? É justamente pra distinguir uma arma de airsoft de um simulacro, entendeu? Então o que que a gente vai fazer aqui? A gente vai colar essa pontinha vermelha aqui na arma, entendeu? E assim a gente vai estar se livrando de problema. Então, ó. Ela vai ficar assim. Vou botar uma colinha bonitinha e pronto. Isso aqui deixa de ser um simulacro de arma de fogo e passa a ser uma réplica simulada, entendeu? Isso daqui, tipo, não existe arma de fogo com ponta vermelha ou ponta laranja. Se eu tirar e deixar assim, aí dá merda. Se eu botar esse cara aqui, ó, aí fica show. Pode parecer bobeira, mas isso não é bobeira. Isso é uma coisa bem séria. Vou botar todos os artigos e informações aqui embaixo na descrição pra você se informar melhor. E o pessoal de airsoft sabe disso. Inclusive, é ilegal praticar airsoft sem essa pontinha vermelha ou pontinha laranja. E a mesma coisa, é ilegal portar a arma de airsoft sem essa pontinha vermelha ou pontinha laranja. Mesma coisa para arma de brinquedo ou para essa arma de impressão 3D, que essa modalidade se chama Prop Gun, que é justamente mostrar todos os mecanismos de uma arma com impressão 3D. E é isso que a gente vai fazer. Vou colar aqui
E vocês vão ver agora o presente sendo entregue para o Jefinho. Pessoal aí do canal do Ratão, o pessoal, pô, na moral, o Douglas, o Ratão me encontrou ali, falou que fez um presente pra mim. Eu tive que vir aqui pra agradecer pra vocês. Pô, pessoal, aqui, olha o oitão que a gente vai usar nas lives agora. E pra acender, ó, tem gatilho e tudo, ó. Pô, pontinha vermelha, pra gente não levar banana no Twitch. Tem que ter ponta vermelha, pessoal, porque senão fica... O Douglas explicou aí, não foi? Fica parecendo um simulacro. Calma aí, deixa eu ver aqui, botar o boitão aqui, ó. Ó o clique. O editor tá botando aí, ó, saindo fogo aí, ó. Vou puxar o boitão, hein? Caraca, tá aqui nem quando eu faço na rua. Assim, pessoal, deixa eu falar pra vocês. Eu não faço essas coisas na rua, não, pô. Fica, o Santana fica falando que fica me cancelando, entendeu? E eu acho isso aí mó sacanagem. O Santana fica falando um monte de coisa de mim. E isso tudo que é... É tudo mentira. O pessoal que me acompanha nas lives sabe. Eu sou uma pessoa idônea. Eu sou uma pessoa que tá trabalhando aí. Infelizmente foi demitido lá do açougue esses dias. Mas quando eu falo puxar o oitão... Como é que eu vou dizer? É simulação de vida real não sendo real. Se é que você me entende. Então, pessoal, explicar pra vocês, isso aqui, ó, tá com a pontinha bonitinha. Não é pra cancelar nós, não, tá ligado? O pessoal que adora cancelar os outros aí, não é pra cancelar a gente, não. Isso aqui foi feito com carinho pro Jefinho, entendeu? Pra gente usar nas lives, ó. Só de oitão assim, ó. Vindo aqui assim. Tá imponente. Ô, meu, puxa o oitão assim, ó. Caraca, queria realmente agradecer. E hoje é um dia muito especial pra muita gente. Porque é véspera de Natal, né? O Jefinho e todo o pessoal aqui do Ratoverso, o Ratão Borrachudo, o Douglas, Santana. Aquele filho da puta. Mas o Santana, Mini Ratinho, Valdir, todo mundo aqui tá desejando pra vocês aí um Feliz Natal e um próximo ano novo. E que todo mundo ganhe um presente que nem eu ganhei. Entendeu? Isso aqui é muito importante pra mim. Vocês acham que não, mas isso aqui é importante pra mim. É importante pro entretenimento que o Jefinho faz, sabe? Então todo mundo agora vai ver que realmente quando puxa o oitão assim, ó. Vou puxar o oitão! Olha que som! É pra dar mais ênfase nas histórias. Bonito, mano. Bonito. É porque tá distorcendo aí por causa do efeito do meu nariz. Mas, ó. Olha aqui. Olha que oitão bonito. O bagulho sai os caras. Calma aí. Ih, vai quebrar. Melhor não mexer do que dar quieto, não, né? Melhor não mexer, não. Melhor não mexer não, né? Porque o Douglas falou que vai montar outra pra mim depois. Ele falou, pô, essa daqui não ficou muito legal, porque teve que pintar, depois a gente vai pegar os filamentos e imprimir pra vocês. Isso aqui é só pra você fazer o seu trabalho muito bem feito que você anda fazendo aí na Twitch e nos vídeos aí. E pessoal, eu queria pedir pra vocês seguirem o canal lá do Cortes do Ratão, porque a maioria dos vídeos do Jefinho tá tudo aparecendo lá, tá ligado? De coisas que a gente anda fazendo ao vivo. E mais uma vez, muito obrigado. Não esquece de se inscrever aí no canal aí. Senão eu vou puxar o oitão! Se inscreve! E deixa o like também, senão eu vou puxar o oitão! Beleza, pessoal? E muito obrigado a todo mundo aí que ficou feliz de eu ter ganhado o oitão. E se pá na live de hoje, eu vou estar aparecendo aí. Beleza? Jefinho hoje foi detido, tá na 52 DP, ali do outro lado de Nova Iguaçu. Falei pra vocês, vou entregar galão dentro da Polícia Federal hoje. Foi a prisão mais engraçada feita na face da Terra.